Paz do Senhor, amigos. No programa de hoje, vou estar falando do amor de Deus e sua misericórdia. Estamos no início de mais uma semana e, pela misericórdia de Deus, viveremos mais esta semana vendo e vivendo suas bênçãos, as bênçãos desse Deus que a todos os dias resplandece o seu rosto sobre nós, afastando assim todo o mal de nossas vidas. Por isso o conhecemos tão bem e somos sabedores de que Deus poderoso, milagroso e misericordioso Ele é. E temos a certeza de que o sol pode dar lugar a outros fenômenos da natureza e pode não resplandecer seu brilho em certos dias. Mas o rosto de Deus, a luz de Deus que nos ilumina todos os dias, ela vem. Ela não falta e ela não falha. E mesmo sabendo como nosso Deus é, pedimos sua graça e misericórdia todos os dias das nossas vidas. Pois fazendo isso, sabemos também que o Senhor abençoa a nossa terra, nossa família, o nosso lar, hoje e sempre. Na palavra de Deus, em Salmos, no capítulo 67, versículo 1, diz: Deus tenha misericórdia de nós e nos abençoe, e faça resplandecer o seu rosto sobre nós. Se pedimos misericórdia, amor e a bênção de Deus, é porque tememos que Ele nos deixe. E que Deus nos ouça esta semana e sempre, e que seu rosto nunca venha se virar para nós, e que vejamos suas bênçãos em nossas vidas, de geração em geração. Uma semana maravilhosa e obrigado. Amigo, peço a você que, se você puder me ajudar a manter este programa, depositando 2 dólares ou mais nesta conta que está na tela, eu te agradeço e Deus te devolverá em dobro.